Se um dia você quiser deixar a casa da lareira, a Arlequina não vai te ferir, ela só vai apagar suas memórias e te desejar um futuro feliz. Mas se você trair a casa da lareira, então ela mesma vai te mandar encontrar a antiga serva. Nos primeiros tempos, a casa da lareira era liderada pela antiga serva. Um lugar que parecia um orfanato comum, mas na verdade, era um centro de treinamento cruel, onde as crianças eram forçadas a matar umas às outras, tudo para criar assassinos perfeitos. A própria Arlequina já teve de matar sua melhor amiga com as próprias mãos, e foi por vingança que ela eliminou a antiga serva, tomando seu lugar. Desde então, sob seu comando, a casa da lareira deixou de ser um inferno e passou a ser o porto seguro de todas as crianças perdidas.